Viu, subiu essa fila e desistiu. De trapezar de mal. Muita muvuca para ver um túmulo. Indiano atrapalha muita gente. Agora 1000 indianos juntos atrapalha muito mais. Tô fora dessa música.
अगर हमारे भरतपुर के यहाँ आएगी ना तो हेल्प करवा elétrica, de motor elétrico. Dezenas, centenas de turistas de todas as partes da Índia aqui para ver o túmulo construído pelo rei Taj Aham, o tal do Taj Mahal. Estrangeiros aqui, apenas o Wilson Violeta e eu que não quis entrar naquela muvuca daquela fila pra ver tudo. Já tive aqui uns anos atrás e já vi, tô fora dessa vez. Eles estão comprando tabaco e nós de Betel que vem moído nesses saquinhos aqui. Tem um efeito de cafeína, eles mordem, ficam mastigando, fica aquele negócio no canto da boca, soltam uma tinta vermelha, ficam com os dentes vermelhos e não engolem. Cada 5 minutos se encontra um cantinho, cospe, fica tudo, os cantos da cidade todo cuspido de vermelho, dessa paradinha aqui, que é estimulante. O mesmo vício que o brasileiro tem de tomar um cafezinho, o indiano tem de ficar mascando isso e dar um cuspizinho. Certo, está aqui no sossego. Olha, essa rixa, elétrica é legal. Então eu não tinha visto em nenhum outro lugar da Índia. O rixa elétrica. Cenas comuns e corriqueiras na Índia. Estacionamento do ônibus que vinha de Delhi para aqui, para Agra. O ônibus estacionou fora do complexo Taj Mahal e tem esse veículo aqui elétrico. Para transportar os turistas aqui dentro. Ônibus elétrico.
interessante. Mas com aquele visual modernista, já embeleza, tem essa aparência futurística. Gracias.